Até data, porra. Aí. Valeu, é, porra. Aí, tô falando. Olha como é esse cara. Balança ele, ó. Caralho. Ei, Calegari! Pera a bola, Calegari! A segunda bola. Aí o Calegari faz o lançamento na frente, se apresentou legal, pode fazer o primeiro gol! Gol! É do Primavera! Jossi! Abre o placar, se apresentou bem, uma bela assistência. Calegari, Primavera 1-0, Tadeu Benito. O Branco fazer o corte. Foi um grande. Olha o contra-ataque, olha o Rio Branco. Jurandir. Saiu na cara do gol, chegou a marcação. Se apresentou o Thiago, ele preferiu o Calegari aqui no lado esquerdo. Pode sair o cruzamento, bola na área. Toque no Wesley. Abriu bem pro Calegari. Vai chegando o Primavera, boa bola no Jossi. Pode sair o terceiro gol do Primavera, sobra ainda. E ela vai pra fora. É ele pra neutralizar essa jogada. E é o Primavera quem vem descendo pro ataque. Boa jogada do Calegari, se livrou da marcação. Ficou de frente pro gol, pode fazer o golaço. Autorizado. Começa o jogo. Primavera. Aí o Thiago, abre bem aqui. Aí o Rafael, abre bem aqui com o Calegari. Boa jogada, levou pro meio. Saiu o chute pro gol! Nossa, oportunidade, que talento para isso ele tem, um bom jogador. E com certeza ele vai saber. Se apresenta, recebe aqui na lateral esquerda. Já tem o Wesley mais na frente. Preferiu a jogada pelo meio. Tem, lógico. É treino, isso é treino, né? Impressionante, vai lá, Tadeu. Ah, joga muito, né? Aí, ó. Você vê, é igual aquilo que você falou, Lucas. É, jogadores, né, vamos dizer assim, igual o Wesley, né? É, como cai bem nesse time. Principalmente com a idade dessa aí. Já ter essa dinâmica, né? É, chamar essa responsabilidade para. Isso aí é óbvio, né? Tá, isso aí tá na visão da gente. É, a não ser que a equipe não caiu no rendimento, não. O rendimento do Primavera tá ótimo. Aí o time do Primavera olhou o gol! Estou dizendo. O senhor Paulo César Gonçalves da Silva autoriza o início da partida. Primavera, Desportivo Brasil. Apareceu ali o Magrão no meio do caminho, conseguiu fazer o corte. Já liga no Calegari, já faz bem a enfiada de bola, põe para correr. Ali o Henrique, sobrando com o da Costa, que sai jogando aqui pelo lado esquerdo com o Calegari. Mas infelizmente não tá no jogo, né? Então entrou o garoto lá, mas o garoto tá jogando mais recuado aqui.
o esforço então, da Costa também, né? Com o treinamento. Aí o Calegari. Domina aqui pelo lado esquerdo. Boa, enfela de bola do Calegari pro Wesley. Chegou o zagueirão Ayrton na cobertura. Conseguiu recuperar para a equipe do Desportivo. Olha, a bola do Calegari foi um bolão, hein? Pena que o Wesley não conseguiu domínio, porque foi certinha. Se o Wesley domina essa bola, saía na cara do goleiro Matheus, lá. Com certeza, que foi muito bem tocada a bola. Aí, toca curta aqui no Calegari. Buscou o lançamento na frente para o Wesley. Tenta se armar na jogada. Tenta buscar a jogada de ataque. Aí o Calegari. Boa, o lançamento do Calegari na frente. Olha, o André não conseguiu o domínio. É que faltou aquele domínio, né? De chegar, hein? E outro jogador que foi, mas tá atuando muito bem, o Calegari, hein? Vai lá, o lançamento é dele. A bola vai rolar aqui na arena da Fonte Luminosa. Toca na bola o Palmeiras. Vem trazendo o Ítalo. Joga com o Rafael Calegari, já dá um tapa por dentro. O passe de primeira ali, o Ítalo arredondou o Romário. Bola aberta para o Michel. Rafael Calegari tentou a jogada com estilo ali, o Ítalo. A sobra de bola fica com o Rafael. Girou e bateu para frente. Aí Romário quase perdeu ali. O Bruno Sabiá apertou, ele voltou com o Carlão. E esse é o Paulo Henrique. Alexandre. Rafael Calegari já sobe no apoio. Aí o trabalho do Rafael Calegari. Um toque por cima da marcação do Rafael ali. Fica difícil, né? Ninguém encostou para receber. Não foi a primeira. Foi lá na esquerda e aconteceu em duas oportunidades aqui na ponta. Paulista sub-17. Palmeiras foi campeão. Ele foi o vice-artilheiro da competição. Marcou 21 gols. Só ficou atrás do Ademilson, atacante do São Paulo, que também está disputando a Copinha. Ele marcou 23. Ele fez 2 no primeiro jogo e passou em branco contra o Rondonópolis. Chute o Rafael Calegari. Fecha perto da linha do Calegari para cruzamento. A bola rasteira no Gentil. Jogar a marca! Entregues aqui o placar da 2 a 1. Alto diesel em volta. Vai, Marta! Não tenho nem o que falar, cara. Foi uma coisa de Deus mesmo, mas quem trabalha, Deus ajuda, tem esse ditado, né? E demos o máximo da gente, todo mundo, o time todo tá de parabéns e conseguimos essa classificação contra o Audax. E o que dizer do goleirão? Ele perdeu 3 pênaltis, 2 bolas importantíssimas no jogo, o que dizer desse goleiro aí? Tá encaminhado o goleiro? Não tenho nem o que dizer, todo mundo viu, não tenho nem o que dizer, o goleiro pegou muito, qualidade demais, trabalha, né? É isso que eu sempre falo. Tá certo, estamos aqui com o Rafael Calegari, lateral esquerdo da Ferroviária, classificado nos pênaltis diante do América Mineiro.